Também tava com saudade? Tava, cara, do ao vivo. Mano, olha essa vista aqui que nós tá. Onde né? A gente tá, gordinho? É, com... Barra de São Miguel. Maravilhoso. Eu ia falar Maceió, mas o cara... Comida boa, bebida boa, pessoas boas, maravilhoso. E hoje a gente tá com convidados especiais também. Muito obrigado por vocês terem vindo, gente, de verdade. Thierry, Gabi Martins, como é que vocês estão? E aí, o galera? O sol tá incomodando, né? É. Tá um pouquinho, mas... Falei pra ela que ela... E vocês nem tão ligados. O Thierry tava no lugar dela, ele falou, não, meu amor, eu vou... Conseguiu um negócio, botaram um negócio aqui, agradecer, tudo no meu coração. Mas aqui vocês estavam o quê? Vocês estavam de rolê, de férias aqui, como que é? A gente tá de... Eu tô de férias com minha família, né? Aí a gente fez um ano de namoro ontem. Aí o Thierry veio me ver, né, tava não, rolê. Tô passeando mesmo, de boa, com minha família. Eles escolheram pra cá, em Maceió, né, aí... Lá. Ah, que presente, hein, chamaram a gente logo pra entrevista ao vivo, não, um caldo de sururu. Ele tomou esse caldo de sururu, que eu falei assim, pelo amor de Deus, chega desse caldo. Esqueci até do presente que o Tirulipa me deu, o Tirulipa me deu um negocinho de gota. Sim, viu, mãe? Sururu é bom? O que é sururu? Moleque, eu já gostei do nome. Ela termina com terminações com I. Ou com o IS, né? Que aí não tem rima. Sururis? Sururibis. Aí a gente tava na casa da Zelma, ela fez um prato, falou que é sururu. Aí o Thierry falou assim, me vem um caldo. Aí eu falei, que é isso? Que é tão bom? Ele falou, dá um Você fogo. Já tava ligado. É. O pai das crianças conhece. Mas, mano, parabéns. Um ano. É um... Não sei, mano. Não sei. Caralho, o clima pesou. Vamos trocar de gestão. Você fica meio enjoadinho. Ficou puto, ó. Vamos acabar aqui com esse assunto. Mais chato o quê? Tipo, ai, dança comigo, vem. Ai, ele arruma umas tretas. Ah, eu sou assim também, não posso beber. Eu sou dançarino, pô. Não. Eu bebo, eu quero dançar. Fiquei só quando bebo, né? Ai! Mais tarde. Isso é um ano. Um ano, eles estão com a mesma... Moleque, mas online. Esse é um relacionamento bom. É. Emoção, é né? É. Altos e baixos. Altos Meu e Deus baixos. Do céu, não tem condição. É muita emoção, né? É isso aí, isso gato. É o gostoso de... Não teve um dia que a gente brigou à noite. Foi assim, a gente tava de boa. Aí a gente brigou no jantar. Aí eu sei que assim, aí brigamos a tarde toda e no jantar. Aí no dia seguinte ele acordou e falou assim, me chamou no banheiro. Eu tava na casa gravando um clipe. Aí ele chegou e falou assim, eu queria saber como é que faz pra te pedir noivado. Eu falei assim, amor, você brigou comigo ontem o dia inteiro. Cria vergonha na sua cara, não vou pra aceitar não, não paga agora não. Ele raciocinou, ele né, raciocinou, mano? Falei, mano, vamos parar com essa porra aí. Não tem como, sempre você tem uma tretinha no... Lá em casa, a última palavra é sempre do homem. Sim, senhora. Claro. É, exatamente. Claro, amor. Claro, amor, deixa comigo. Tem que ver meu pai lá, filho, em casa. O quê? Mano, minha mãe é um general, filho. Minha mãe fala assim... General. Vai! O exército. Ele já tava varrendo. Se não varrer, tá largado nas costas. Eu não sei o que é isso, cara. A mulher, ela manda, mano. Manda. É. Mas nós gosta, mano. Você acha? Sim. Eu acho que a gente não gosta, mas a gente faz porque não quer brigar, né? É. Eu prefiro... Tem uma hora que é. vamos fazer pra ela ficar de boa, tá ligado? É assim mesmo, toda hora é desse. Quando foi que vocês se conheceram e onde? A gente se conheceu pela internet. Ah. Direct? Quem mandou DM? Tinder, tô brincando. Quem mandou direct pra quem? Fui eu. Olha. Mas na verdade não foi com essas intenções. Foi Gabi. Assim. Ok. Não foi com intenção? Não, juro por Deus. O golpe tá aí. É. Ah, o golpe. Foi intenção de quê? Ver o show dele? Não, juro por Deus, foi assim, ó. Eu queria gravar, ele tava estourado com... Ih, gaguejou, ó. Amor, deixa eu falar. Fazer a proteção do sol. Ai, obrigada, adorei. Continua essa posição. O Blazer tá chateado. Vai, eu vou continuar. E foi assim. E aí ele chegou, eu tava, depois do Big Brother, ia gravar um DVD, chamado Fatos Reais, e eu ia compor algumas músicas. E aí, o Thierry tava estourado com umas músicas, tipo, Cracudo. Pô, maravilhosa. Essa música a gente vê ouvindo, maravilhosa. Nossa, eu amo esse cara louco, né? Mas eu falei assim, achei meio louco, vou pedir ajudar ele. Ele tem um charme. Tem algo diferente, né? É bonita, tem que dar um oi. Oi, né? Ah. E aí eu peguei e a gente combinou. E aí, chegamos, eu liguei pra ele no FaceTime e compus. 4 músicas com ele, né? Eita, pelo FaceTime? Foi. É. Caralho. E a gente começou a escrever junto e combinamos de escrever toda... Acho que algum dia, né? Mas... No outro dia, meu algoritmo era todo ela. É. Ah, mentira. Caralho. E aí ele começou a conversar comigo no WhatsApp, no direct. E
É, até que ele chegou assim, depois de mim, falou assim, Gabi, é... Aí ele começou a mandar umas mensagens assim, te amo. Sem me ver pessoalmente. Falou assim, é, sua, como é que é? Vou te fazer arrepiar. Eita, eu li o manual do Neymar. Não sai nada. Então você espera passar, quando você fica bem, você lembra. Ou pega as histórias dos amigos. Eu pego a história dos amigos, história dos outros, é. Tá aí certo. Ele começou a mandar os te amo do nada. Te amo, eu falei assim, você é louco, Thierry. Ele falou, nossa, ele deve ter mandado isso pra todo mundo, né? Te amo, sem nem me conhecer pessoalmente. Aí eu demorei uns 2 meses. Ele é muito fofo. Não, é golpe. É golpe. Tem que respeitar o meu te amo. Meu te amo é que nem bala de prata, gata. Só tem 5 na vida. Tem que ser certeira, né? Tem que ser certeira. Tá, aí depois. aí, tipo assim, depois de uns 3 meses, ficou pela primeira vez. Mas vocês meio que pararam de conversar e se encontraram? Sim, sim. Eu não quis saber de mim, não. Eu dei um gelo, falei, não, esse cara é doido, falou, te amo. Sumiu da minha vida e depois eu fui atrás. Só que ele não largou, não. Ah, velho, o pai aqui, quando bota na cabeça um negócio, é decidido. Eu sou hiento, como diz o povo. Aí vocês se encontraram? Aí a gente chegou e se encontramos e começamos a ficar. E aí a gente compôs uma música pro meu DVD juntos. Não, mas calma aí. Quando que foi que você deu uma moral? Porque até agora você só... Quando eu dei o primeiro beijo. Foi final de setembro, né? Mas você já, já tava afim, então, pô. Já tinha caído no papo dele. Mais ou menos, tava. Eu queria e não queria. Eu falei, ah, quer saber, você quer um beijo? Então toma, não foi? Porra, vou beijar o cara que não gosta de mim. Só ou que ele falou te amo? Só que ela fez pra testar. Foi. Ah, só que ele o erro chegou, dela não. Foi. O erro dela foi. Não. Sabe o problema? Ele chegou e me beijou. Aí ele pegou e puxou meu cabelo, começou a falar um tanto de negócio. Não, eu falei, você é doido. Vai devagar. Não. Primeiro beijo, ele já começou a falar um tanto de negócio. Falei, aí eu liguei pro Lucas depois do carrinho. Uhum. Lucas. Prazer, Bahia. Bahia chega assim, pô. Porque é mãe. Caralho. Lá na Bahia, a Bazé aqui chateou comigo mesmo, hein? Coloca a mão aqui, ó. Você desce do aeroporto, pisa, toma a lapada, já é do sol. E aí, alta lapada de DST. Lapada do. Viado, o bagulho é assim que funciona. Bahia é foda. Carnaval. Mano, eu fui mal. Vou dar um jeito carnaval, aqui. Foi bom. Coisa boa. Um dos instrumentos mais bonitos, mas deve ser muito difícil. É isso que eu tô porque na uma mão é uma sabe. Coisa, na outra mão é outra mas não sei, coisa. Eu não sei tocar acordeão, não. E tem o. Não, mas eu tô falando. Não, o seu vô devia ser muito foda. Que é isso, minha gente? Cara, é um vampiro, o sol pega pode deixar, cara. Pode deixar. A minha voz só tá parecendo a lata da Elisa, né? Aquele óleo. De... Estourando, não, mas... E você é da onde, Gabriel? Ele é da Bahia? Sou de BH. Mineiro e baiano. Caralho. Sou de BH, nasci em BH. Minas Gerais, pão de queijo. Já morei... É você demais. Conhece Uberlândia? Conheço. Morei pertinho. Morei lá 7 anos em Uberlândia. Bom demais. Ah, bom demais. Lá? Morei, mano. Ô, mineiro é diferenciado, né? Demais. Nossa, eu amo. Eu acho a melhor comida, mano. Também acho. Feijão tropeiro, queijo. É, não, tudo. Pão de queijo. Mas é tudo bom. Só que eu nunca fui pra BH. BH é maravilhoso. E as mineiras, eu acho as mineiras muito bonitas. Eu acho que são as mais bonitas. Aí uma coisa que eu tenho que concordar, viu, gata? Olha isso. Mineiro é um povo muito bonito mesmo, mano. É, povo bom, bonito. Sossegado, né? Eles são sossegados. Nossa, é bom demais. Eles são... Como é que fala quando recebe? Receptivo. Come quieto. É, com calado. É o famoso deixa abaixo. Como calado, fica... É.